Tudo bem com vocês? Então, meu nome é PEDRO ENZO. Sabe canal? Deixa o like. Hoje, meu pai, minha mãe, meu irmão e eu. Vamos decorar a árvore de Natal que tá ali. E tem aqui, olha. Tem bolinha, tem aqui um caminho, tem a rena, tem negócio de pendurar na lareira. Olha que lindo. Essa rena aqui tem esse Papai Noel aqui, olha. Esse Papai Noelzinho, bem pequeno. Que bonito esse Papai Noel, né, Pedro? Tem um Papai Noel gigante. Esse, olha, bem de cantinho. E tem um presente ali que o Papai Noel deixa cair. Tem globo de neve. Tem, olha, globo de neve. Globo de neve. Muito bonito também. Tem esqueci o nome disso. Tem aqui pessoal, Vicente. Deixa eu ver aqui pra vocês verem. Olha, tem esse copinho aqui, olha, que bonito, né? Tá escrito alguma coisa aqui, olha. Tá escrito em inglês? Tá escrito em inglês e tem que aqui por dentro. Com mel. E deixa eu ver. Vou mostrar tem esse aqui, olha, um boneco de neve. Esses dois, olha, pessoal. Muito bonito também. Pessoal, já chega de conversa. Bora lá pra montar a árvore de Natal. Vamos começar por esse aqui. Ui, meu Deus, precisa do amor. Duas bolinhas que eu já pus. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy Pessoal, agora vamos decorar a lareira. Mas antes, se vocês gostam de decorar a lareira, põe aqui embaixo, aqui no comentário. Bora lá, pessoal. Vou pôr isso aqui, ó. Alguém pode me ajudar?
deixar bem aqui, pra ficar lindo. E eu vou pegar esse daqui, pra você ver no meio, pra ficar muito. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Pessoal, eu vou pôr esse globo aqui, ali, e eu vou pôr esse copinho aqui de tela ali. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy tidings we bring to you and your kin. Comenta aqui embaixo se vocês já montaram a sua árvore de Natal. Comenta aqui embaixo. Agora vamos pôr a luzinha de Natal. Eu vou deixar aqui melhor. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish Aê! Monta a árvore de Natal. a Merry Christmas. Se vocês já montou sua árvore de Natal, comenta aqui embaixo. E deixa seu like, pessoal, se você gostou dessa árvore de Natal. Vamos agora acender a luzinha de Natal? Sim! Olha, Bruno, olha, vai acender a luz. Contagem de 10. Vai, eu quero 10. 10? Então vai. 10, 10, 9, 8, 7, 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, deixe seu like. Beijo. Beijo, tchau, tchau. Tchau. Até a próxima.